O Ceará consegue neutralizar. Olha aí, eu fui falar. Olha a bola na ponta para o Jailton. Chegou na cara do Fernando Henrique. Gol do Joinville. Jailton, camisa número 11. Ele foi com a tranquilidade, cara a cara com o Fernando Henrique, deu um tapa na bola no canto esquerdo. E o Joinville vira 3 para o Joinville, 2 para o Ceará. Os ataques se movimentam bastante, os meias, e contam com espaços generosos oferecidos pelas defesas. Então tá um jogo aí para sair ainda muitos gols, viu? E o Ricardinho recebeu um bolão do Jailton, fez o cruzamento, não chegou o Luizão, olha a batida pro gol! O atacante do Sport. Aí o Renan Teixeira. No lance o Jailton levou o melhor. Disparou o Jailton. Disparou o time do Paysandu. Yarley acompanha pelo meio. Já está na frente o Yarley. Jailton tirou, driblou. Magrão! Andrei. Na jogada individual, Jailton está com ele. E levou a melhor. Andrei recuperou, entregou com o Elcinho, abertura para o Badi, chegou por baixo para tirar o Jailton, mandou para escanteio. Olha só, chegou no carrinho ali no Jailton, essa bola saiu, vamos ver. Ah, não saiu não. Na virada do primeiro para o segundo tempo, passou o Carlos Alberto, chegou bem na marcação, agora o Jailton. Legal aqui para o Eduardo Ramos. Jailton. Dentro da área para o Baleilson, recebeu, tentou o corte, foi para o chão, é pênalti! We'll be right back.
marcação individual. O Bruno Reis e o Ricardo Conceição marcavam os dois. Vamos ver essa bola do time do Comercial. Bola aberta para a direita, vai sair o gol! Gol! Jailton! No primeiro minuto do segundo tempo, na saída do goleiro Denis. O toque do Jailton! O Comercial no comecinho do segundo tempo faz o seu gol. Um Comercial, um São Paulo, Jailton. Ele cima não encaixa a marcação, Joinville vem de novo. Boa bola, Jailton. De fora da área, bomba, ela foi na rede do lado de fora. Com a perna direita, Jailton. Dá um susto de novo no torcedor do Criciúma. O erro da defesa do Asa é deixar o Nicásio livre lá no segundo pau. Tentava a jogada, o Gleibson. Apareceu bem na marcação o Jailton. Pelo Wanderson, ficou com o Didira, conduz, já tenta a finta e é desarmado. Apareceu bem na jogada, o Jailton vai tentando sair para o jogo. Para o time paraense. Aí a escalada pelo lado direito do Lulinha, chegou ali de fundo, tentou o cruzamento. Bola bate em Jailton e sai escanteio para o Ceará. Com a entrada do Léo Gamalho no lugar do Lulinha. Jailton. Vai levando, conduzindo bem ali o Jailton pelo meio. Faz o giro ainda ele, enganou bem. A torcida aplaudiu. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond.